Olá, senhoras e senhores, amantes de paladins, estamos aqui já com a Willow no campo de treinamento. Vamos ver como é que está aqui o... como é que a Willow veio, né? Vamos sentir o dano, vamos sentir quais são as skills dela, vamos ver exatamente como funciona esse escape aí, essa ult. Bom, isso aí, pessoas, já pulando aqui pro dano primário da Willow, vamos sentir como é que ele funciona. A princípio ele dá 500 de dano e eu vou testar aqui a carta com vocês, que é a carta, opa, bora lá ver o nome de novo, Flor Explosiva. Alvos atingidos por seus ataques recebem dano adicional de 50, acumulados até 5 vezes. Ou seja, ela dá 500 de dano, no segundo tiro dá 550, ó. 500, 550, 600, 650. Aqui, você vê que ela não pegou ali, mudou. Mas a sequência vai até, até 750 de dano para quem recebe. Que são 50 a mais, né? Ou seja, em quem você acertar ali vai receber 50 a mais de dano se você respeitar esse time que ele tem. Ele tem um tempo ali de 1 segundo, 1,5 segundos mais ou menos, que é o tempo que você tem para infligir outro dano antes que a sequência acabe da carta lendária. Isso é interessante porque a gente pode pegar também em quem e dar essa sequência crescente de dano da lendária, usar também no inimigo que está do lado. Aquele que recebe um dano de área e não um dano direto. Quer ver, ó? 500, 550. Viu? Pegou o dano de área aqui quando eu joguei nessa Sky. Então ela pulou de 500 para 550 já. Respeitando esse time que eu falei para vocês, né? Isso foi que deu para entender aqui que funciona, como funciona o dano de área dela e também ativa dessa carta lendária. 500, 550, 600, 550. Por quê? Porque quando eu joguei aqui, não pegou o dano de área nessa Skype porque ela tá um pouco mais para trás do que aquela lá, tá vendo? Se ela tivesse na mesma linha que aquela lá, ia ter pegado o dano de área nela também e ela ia sofrer o dano aumentando a sequência aí da usabilidade dessa carta lendária. Bom, essa é a primária dela, agora tem a secundária dela, que é o botão direito do mouse, que é bem interessante também. Eu só entendi uma coisa só dessa secundária, se ela funciona também para a cura do suporte. Eu acho que não, porque assim, essa secundária dela é uma zona morta. Dentro dessa área aqui onde está brilhando ali, o inimigo que sofre o dano não consegue se curar. Quer ver? Eu vou deixar a vida dessas Skies aqui. Essas Skies, tá certo, mais de uma, né? Um pouco menor, pra vocês sentirem como é que é. Vou jogar o dano ali e vou deixar a da Sky da esquerda menor, ó. Aqui tá muito longe, não dá. Tem que esperar carregar a vida daquele Sky ali. Eu vou deixá-las ali com meia vida. Vou deixar essas duas aqui e vou jogar a zona morta no pé daquela ali. Vai pegar essas duas aqui, a zona morta. E o que dá pra entender, o que realmente vai funcionar, é que assim, ó, deixa o dano aqui, vocês vão ver. Jogando ali a zona morta, quem tiver dentro da zona morta, prestem atenção, a vida dessa Sky aqui tá curando, tá vendo? Já se curou. A vida dessas Sky aqui não se curaram, porque quem tá dentro dessa zona morta, fica impossibilitado de ativar a autocura. Então, mesmo que ela saia dessa zona morta aqui, ela ainda leva 2 segundos para conseguir recuperar a vida, esse inimigo que estava dentro da zona morta. Isso é interessante, mas eu só não sei se funciona para a cura do suporte. Isso a gente só vai conseguir ver no gameplay mais para frente. Eu acho que não. Se o Pip chegar lá e jogar uma poção direto no pé do inimigo, ele vai conseguir curar numa boa. Eu acredito que seja, funcione só para cura, para autocura de cada personagem. Ah, uma coisa bacana também que eu achei é a animação da primária dela, cara. Assim como a Eve tem o floco de neve, ela tem ela aparece uma trepadeira ali, ó, pra cada shot dela. Legal, cara, bacana, bonitinho. Ah, tem uma coisa bacana também. Vamos falar do Q dela. O Q da Willow é bem interessante. O Q da Willow também tem uma carta lendária pra ele. Vamos dar uma olhada na carta lendária aqui para vocês verem aqui, ó, exatamente. Que se chama Escárdio, semeadura. Aumenta o dano de cada semente em 350. Eu vou deixar na flor explosiva pra gente ver quanto a semente realmente dá de dano. Vamos jogar ali. Dá um dano de 500, tá vendo? Joguei certo aqui, vamos fechar que é o dano de 500. Tava ali na Sky do meio. Então ela dá 500 de dano.
Se a gente usar a carta lendária Escárnio, ela vai aumentar pra 850 de dano. E aumenta, aliás, aumenta pra caramba o dano, viu, cara? 817 porque tava mais longe. Tava mais longe. Se a gente jogar mais perto dela, ela dá 850 de dano. Só carregar ele ali, a gente já vai ver. Mas isso é bacana. Por quê? Porque cada semente dá 500 de dano. Então se a gente jogar, ela vai dar 500 de dano. 850 de dano, viu? Tava mais perto da escada direita. 850 de dano. E cada semente, cada uma das quatro sementes que abrem, fora essa, fora a primária, elas dão também 8, 3 mais 850 de dano cada uma. É muito dano, cara. É muito dano. Se você parar pra somar só a básica dela sem a carta lendária, são 2.500 pontos de dano. Cara, você mata uma Sky fácil. Você mata uma Ying fácil com 2.500 de dano. Então, ou seja, é bem eficiente. Se você tiver, por exemplo, um Bomb King jogando no seu time, você pode combinar com ele a ativação dos dois Qs. O Bomb King jogando a Ranzinza e na sequência você jogando a semente para dar o dano maior. Porque ele já vai receber o dano da Ranzinza do Bomb King. E na sequência recebe o dano da sua semente. Isso é espetacular. Mas você vê, ó. Ela conseguiu matar as três Sky ali. A Sky, certo que a Sky tem poucos pontos de vida. Ela tem 2.000 de vida só. Mas matar as três Sky, agora tá longe, não vai matar. Ah, dano pra caramba, cara. Ela ficou com pouquíssima vida, tá vendo? Bom, a gente já viu e agora a gente vai ver a ult dela. A ult dela, assim, eu não achei tão interessante a ult dela porque ela voa por 10 segundos. É legal? É legal. Mas, ó, eu vou ativar pra vocês verem, depois a gente carrega de novo. A ult dela, ela voa por 10 segundos, só que, assim, a mobilidade dela não é tão eficiente. Então ela vira um alvo, eu acredito que ela vira um alvo fácil pra dano. Pra Shalin, pra Androxus, pra um Bomb King, se o cara souber jogar dano de área no alto, ele consegue pegar ela fácil também. O controle, a jogabilidade dela no ar não é tão eficiente. Eu acredito que se ela fosse um pouquinho mais rápida, se ela tivesse, por exemplo, se o F dela, o Escape, funcionasse enquanto ela tivesse com a ult ativada, seria interessante, porque ela conseguia se movimentar com mais precisão aí. Mas, mesmo assim, ainda é interessante, porque você consegue sobrevoar todo o mapa, né, e consegue, consequentemente, você tem uma vantagem sobre os outros jogadores, né, até porque, se a gente tem o Drogoz, por exemplo, o Drogoz, ele tem um barulho dele, do jetpack, então a gente consegue ver quando ele tá voando e quando ele não tá. Agora, se você pega um Androx, você tem um barulho do dash dele quando ele tá subindo também. Ela, no caso dela, se você pode ultar na puta que pariu, você não vai saber onde ela tá, porque ela não faz barulho voando. Então ficou bem interessante também, nesse ponto. Mas fora isso, eu achei a ult dela meio cagada, na verdade. Meio cagada. Você pode até combinar uns combos aqui pra você poder matar uma galera tudo de uma vez. Mas mesmo assim, só se você tiver o apoio de outros campeões aí com uma ult ou então com uma ranzinha do Bomb King. Basicamente é isso. A ult dela ficou meio cagada, mas eu acho que tá valendo, vale a pena. A gente vai trazer uma gameplay pra testar como é que ela tá logo, ainda esse final de semana. E é isso aí, galera. Por enquanto é só isso, a Willow tá apresentada, fechado aqui, testamos todo ela. Ela tá muito fofinha, cara. Willow testada, qualquer dúvida que vocês tiverem, por favor, digam aí, peçam, comentem. Compartilhem, curtam, que ajuda pra caralho o canal. Valeu, galera. Falou. Tchau.